Fala aí galera, aqui tá falando o Léo. Nesse vídeo de hoje, trazendo pra vocês algumas notícias, novidades aqui da versão japonesa, o Dragon Ball Z do Canberra. E dessa vez, pessoal, vou estar falando sobre o Extreme Z Awakening dos personagens da família Kamehameha. Então, foi anunciado a passiva deles, né? Foi revelado aí todos os detalhes. E vou estar discutindo isso aqui com vocês, beleza? Então, são os três personagens: são o Gohan, a GL, o Goku STR e o Goten STR, né? Então, cada um deles aí da família Kamehameha. Aqueles são cards bem antigos, né? Que foram lançados no jogo, receberam do Dokkan Awakening um tempo depois, e mesmo assim não se mantiveram muito atuais, né? Não melhorou bastante. Só que agora com Extreme Z Awakening isso vai mudar um pouco de figura. Então, vamos dar uma olhada aqui. Esse daqui que tá mais completo. Então, é o seguinte: o Goku Super Saiyajin, a habilidade líder dele, agora com Extreme Z Awakening completo, né? Ele dá 2 de Ki e 70% de ataque, defesa e vida para todos os AGL, INT e STR. Então, uma boa habilidade líder aí, né? Na passiva, ele desabilita o modo Rampage. Isso daqui é pro evento do Broly, né? Então, atualmente, no, nos dias atuais, né, não faz muito efeito, então não muda muita coisa. Mas quando ele está com 30% ou acima de vida, ele ganha mais 3 de Ki e 80% de ataque e defesa. Então, isso é uma melhora muito significativa, porque anteriormente a restrição de vida era a mesma, era 30%, só que ele ganhava 3 de Ki e 5 mil de ataque. Então, uma coisa assim totalmente fora do normal, né? Meio tosco e muito ruim. E agora com essa porcentagem e ainda um valor alto desse, é muito bom, tá? Então, uma melhora muito bacana. E no super ataque, ele causa prime damage ao inimigo e aumenta o ataque dos aliados em 25% por um turno. Então, muito bacana também a habilidade aqui do super ataque dele. Infelizmente não é immense damage, né? Se manteve como supreme damage. Só que ele no level 140 e com super ataque nível 15, isso é uma coisa bem significativa também, porque ele vai dar muito mais dano. Então, mesmo que não seja immense damage, o fato dele estar num level muito alto contribui bastante também na questão de dano. E aqui seria as estatísticas dele no nível 100%, né? Com tudo liberado no Potential System. Então, 17 mil de vida, 17 mil de ataque e 9.700 de defesa. Então, vocês podem ver que é um valor bem alto, né? Uma coisa bem bacana que se assemelha aí a algumas cartas LR, por exemplo. Então, muito bacana. E aqui no Goten, a habilidade de líder dele agora, ele dá 15% de ataque e defesa por cada orbe de Ki obtido. Então, uma habilidade aí um pouco diferente, né? Mas bem curiosa. A passiva também desabilita o modo Rampage e muda os orbes físicos para Rainbow. E também ele ganha 70% de ataque e defesa. Então, aqui a passiva dele, né, se mantém basicamente a mesma, né? Ele já tinha essa função aqui de desabilitar a fúria do Broly, mudar os orbes, só que ele ganhava 30%, né, de ataque no Dokkan Awakening. Então agora, além de ganhar ataque, ele ganha defesa, só que 70%. Então, bem bacana, tá? Uma melhora aí muito legal para ele. E esse fator aqui de mudar os orbes ajuda bastante num time de Saiyajins híbridos, por exemplo, porque é um time em que várias cartas LR participam, e ele com essa mecânica de orb changing vai ajudar bastante, né, as cartas LR estarem soltando o ultra super ataque. Então, também esse fator aí dele ajuda bastante. E aqui no super ataque, ele causa o prime damage ao inimigo e aumenta a defesa em 30% por 3 turnos. Então, também um modificador aí, né, no super ataque dele, de aumentar a própria defesa. Então, bem bacana. E as estatísticas dele, Rainbow, né, 100%, são 17.600 de vida, 15.600 de ataque e 10.100 de defesa. Então, também um valor bem alto e bem bacana. E o Gohan, tá? O Gohan GL. Agora, na habilidade líder, ele dá mais 2 de Ki e 50% de ataque, defesa e vida para todos os tipos. Na passiva também desabilita o modo Rampage e ganha 90% de ataque e 40% de defesa quando está soltando um super ataque. Então, a passiva dele já era dessa forma, só que agora ele ganha mais defesa, né? No caso, 40%. Aqui eu acho que eles podiam ter dado pelo menos um tiquinho assim, né, de aumento no ataque dele. Por exemplo, deixar o ataque em 100%, né, dá mais 100% de ataque,
porque 90% ele já tinha, né? No caso, eles só adicionaram a defesa, né? Só deram a defesa para ele. Mas acho que não custava nada dar mais 10%, pelo menos para dizer que foi feita alguma alteração, né? Alguma mudança. Mas deixaram assim, só que pelo menos no super ataque, agora ele causa prime damage ao inimigo e aumenta o próprio ataque por um turno. Então, talvez eles não tenham mexido aqui na porcentagem, só que deram essa habilidade aqui no super ataque. Então, meio que equilibra as coisas aí, né? E as estatísticas dele, Rainbow, ele fica com 15 mil de vida, 16.100 de ataque e 10.900 de defesa. Tá? Então, também valores bem altos. Aí você vai me perguntar assim: é um Extreme Awake, então cada Extreme Awake são 30 estágios e cada vez que você conclui um você ganha uma Dragonstone. Então você três Extreme Awakens, no caso 90 Dragonstones grátis, não vai ser assim, tá? Muito provavelmente vai ser um Extreme Awaken só um evento, né? E aí a ideia aqui do estágio 1 ao 10 você enfrenta o Goten, do estágio 11 ao 20 o Gohan e do 21 ao 30 o Goku. Então vai ser dessa forma que vai ser feito, né? Seria muito bom se fosse um Extreme Awakening separado para cada um. Só que não vai ser assim, né? Então vai ser só um evento e aí dividido, né, entre os estágios para você enfrentar cada um deles. Não é confirmado, mas acredita-se que a fraqueza deles vai ser a categoria vilões de filme, né? Então, o time aí do Turles AGL, que vai estar arregaçando o evento deles. Então, se você tiver alguns desses personagens, né, dos vilões de filme, já vai te ajudar aí nessa busca aí, nessa empreitada pelas medalhas aí de Extreme Awakening de cada um desses personagens. Falar em medalha, elas inclusive já estão adicionadas aos arquivos do jogo. Então, vocês podem ver aqui, tá, as medalhas do Goku, né, as medalhas do Gohan e as medalhas do Goten. Então, as que você consegue aí através do Extreme The Awakening deles. E vão ter também algumas missões, tá? Então, ao você concluir os estágios, né, pelo menos de cada um deles, você ganha um Elder Kai, três Dragonstones e uma estátua do Mestre Satan, uma estátua de platina. Então, isso vezes três. Então, se você concluir todos, você ganha três Elder Kai, nove Dragonstones e três estátuas de platina do Mestre Satã. Então, vocês podem ver por aqui que é cada um desses objetivos aqui, né, que estão sendo mostrados. E também, aproveitando aqui o momento que eu estou gravando, acabou de ser anunciado uma celebração, uma mini celebração, né, uma campanha aqui que vai estar rolando por conta desse Extreme Awake. Então, vocês estão vendo aqui a imagem dos três crianças, né, o Gohan, Goku e Goten. E vai ter uma celebração bem bacana e alguns prêmios bem legais que eles vão estar distribuindo, tá? Então, hoje, na realidade, né, dia 8 de maio é o dia do Goku, né, no Japão, um dia que foi criado aí por algum motivo, não sei como surgiu, mas é o dia do Goku, então também tem a ver com isso, essa celebração, né? Então, por isso que eles estão sendo bem generosos. Durante esse período, eles vão estar dando também três desse pergaminho aqui, que ele vai servir para você estar trocando no Baba Shop pelos personagens da família Kamehameha. Então, cada pergaminho desse você pode trocar por um personagem. Então, você pode, por exemplo, pegar os três, um de cada, né? O Goku, o Gohan, o Goten. Ou você pode pegar três do Goku, né, para completar aí 100%, três do Gohan, ou dois do Gohan e um do Goten. Então, fica a sua escolha. Mas você vai poder escolher assim os três, né? Porque são três pergaminhos e serve um para cada personagem. Então, isso vai ser dado através do bônus de login, né? Já foi entregue na realidade. E você vai poder estar trocando por qualquer um dos personagens da família Kamehameha. Então, como eu falei, você pode trocar por cada um deles, né? Pegar um de cada, pode pegar três do mesmo, pegar dois de um e um do outro. Então, fica a seu critério. Então, bem bacana, uma coisa de louco assim, pegou todo mundo de surpresa, mas é assim que vai funcionar. Então, o pergaminho aqui vai ser dado de grátis para você trocar por qualquer um dos personagens da família Kamehameha. Então, aqui como parte dessa mini celebração, né, o primeiro aqui é o bônus de login. Então, vamos dar uma conferida aqui que é coisa bem bacana, galera. Então, olha só, isso vai ser durante 3 dias, tá? No dia do dia 8 de maio, dia 9 de maio e dia 10 de maio. E cada um desses dias, por exemplo, no dia 8 vai ser entregue 13 Dragonstones. No dia seguinte, 14 Dragonstones. E no outro dia, 15 Dragonstones. Então, um total de 42 Dragonstones em 3 dias. Então, os caras estão sendo bem generosos, tá? E estão dando prêmios aí
muito bons, né? Que no caso, as Dragonstones que vai estar ajudando aí pra você tentar algum sumo aí no banner do Vegeta, né? Tentar pegar o Jiren, o Vegeta, ou seja lá quem você estiver buscando, ou até mesmo para você estar aguardando para algum banner futuro aí que vai estar aparecendo. Então, bem bacana esse login aqui, né? Esse bônus de login que eles vão estar dando, né? Bem generosos na realidade. Então, o segundo aqui é o Extreme Awakening da família Kamehameha, né? Que vai estar se iniciando aí na madrugada do. Já está rolando na realidade, né? Na madrugada do dia 8 de maio, né? Aqui no caso o horário japonês, então se a gente puxar pra gente, seria 5 horas da manhã desse mesmo dia. Aqui vai ser o Summon, tá? Da família Kamehameha. Você pode tentar pegar aí, se quiser algum deles, tá? Então vai ter o Summon aqui exclusivo deles. E aqui vai ser a respeito do pergaminho, né? Que eles vão estar entregando para você escolher cada um deles aí no Baba Shop. Então, bem bacana, é uma mini celebração, né? Nada muito. Não são tantas coisas, mas são coisas bem bacanas, né? Tudo relacionado aqui à família do Goku. Então, bem legal, né? Bora aproveitar aí para farmar fazer esse evento, né? Tentar coletar as medalhas aí, se você quiser. Sempre vale a pena, galera, mesmo que não tenha os personagens, vale a pena pelo desafio, né? E pelas recompensas, né? Você, como eu mostrei, tem missões ali. Toda vez que você conclui, você ganha Dragonstone. Você ganha o. Vamos ver como é que vai ser os prêmios, né? Porque no caso, esses daqui são de três personagens, mas. Acho que eles vão dar Orbs, vão dar Grand Kai, então é sempre bom estar fazendo, né? Porque são prêmios aí bem bacanas. E o negócio é aproveitar, né, os eventos aí que vão estar rolando. Beleza, então bastante coisa aí bacana relacionada à versão japonesa. Você aí que estava esperando alguma novidade aí, né? Teve alguns dias, né? Nem tanto, porque a versão japonesa eles nem deixam você esfriar muito. Já lança uma coisa e dá um tempinho, sei lá, uma semana, uns 10 dias e já lança outra. Então o negócio não tem muito intervalo assim não. Então, mais uma missão aí bacana, né? Mais um coisas para fazer no jogo, né? Que vão estar mantendo ele bem ativo. Então, bora aproveitar aí tudo que o jogo está oferecendo e curtir bastante. Beleza? Então, por esse vídeo é só. Era só para falar aqui sobre a família Kamehameha, né? O Extreme Awakening deles, como é que eles ficam ao finalizar, né? O Extreme Awakening. Falando sobre essa campanha aqui que foi anunciada. Então, bastante coisa legal. Beleza? Mas por esse vídeo é só, vou estar encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se gostarem, não esquece de deixar aquele gostei e se inscrever se não for inscrito no canal. Então, eu vou ficando por aqui. Falou e até a próxima.